sede. Eu acho que eu pedi 2 águas. Obrigada, geladeira. Ai, 2 águas gostosas. E fala, galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Tereza e hoje estou aqui para falar para vocês mais um vídeo. E bom, galera, esse vídeo de hoje não é sobre esse fogão automático. Eu já fiz um vídeo com ele, só que não foi lançado ainda. Vai ser lançado hoje e também eu vou lançar no mesmo momento esse daqui. Você não sabe, isso aqui é muito fera. Muito fera, só você não pode deixar ver isso aqui. Vocês só não podem deixar ver isso aqui. Vocês podem colocar vidro, tudo que vocês quiserem, só que não deixem ver isso daqui. Aí vocês podem colocar alguns vidrinhos aqui, aí vai mostrar os vidros. Ou também vocês podem colocar uma moldura aqui para ficar bonitinho. Eu vou colocar aqui algumas figurinhas que são essas flores. Muito bonitos, tá vendo? Que bonitinho ficou a minha geladeira. Aí vai sair ali, galera. Fica muito fera. E é muito massa. Vocês podem perceber que é muito bom essa geladeira, ok? Pra fazer ela é muito fácil. Muito fácil mesmo. Eu acho que vocês vão conseguir ver aqui. Aqui, como eu criei, era uma casa minha. Era uma casa. Eu criei aqui o mundo da sobrevivência. Aí eu fiz essa casinha aqui de leve, que todo mundo faz, né? Sair pra minerar. Aí eu coloquei no criativo só pra pegar flecha. Só que eu tinha fazido um arco e flecha pra mim e pra minha prima Letícia, que tava jogando junto comigo. Aí a gente encontrou essa tal de caverna aqui. Aí eu tava pedindo pra ela madeira, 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 e não aparecia o meu nome do meu chat. Olha quanto iron. Muito fera, por isso mesmo, galera, por isso mesmo que eu coloquei aqui no criativo, senão não dava, ok? Tá anoitecendo. Mas amanhã de manhã, eu aqui no jogo, né, e eu não posso mostrar aqui o sistema ali que eu já gravei. Meu Deus, que boa. E também eu vim ensinar também duas ensinações, como fazer o ar-condicionado. Ai, que gelado. Eu vou dormir aqui com meu ar-condicionado ligado, que nunca gasta energia. Eu vou ensinar facilmente pra vocês. Primeiro, eu vou desativar isso aqui. Eu vou tirar tudo. Aqui, pra vocês verem. Tem que tirar tudo. Eu vou fazer tudo o sistema, tudo lá embaixo, pra vocês lá fora, pra vocês verem. É muito fácil e muito fera. Vocês não precisam de nenhum mod. É só vocês fazerem esse sisteminha aqui. Vocês vão ter alguns minutos pra ver. Não precisa fazer isso aqui, ó. É só pra esconder. Vocês têm 5 minutos para fazer. Ok, agora eu vou ensinar como vocês fazerem isso. Tá legal, eu te ensino pra vocês. Aqui você não deixa nada. Aqui você não deixa nada. Eu não tenho bloco ali. Você faz, aqui você coloca. Aqui você vai colocar, depois eu te mostro. Aqui você vai colocar. Aqui vai ter a parede, né? Na mira onde você quer colocar o ar-condicionado, você coloca 3 blocos. Aí no bloco do meio, você puxa mais 3 blocos pra cá. Não é reto, é fazendo a curvinha aqui assim. Aí o que você faz? Aqui você faz uma ligação de redstone. Cadê o redstone? Cadê? Aqui redstone. Aqui você vai fazer assim, ó. Vai fazer assim. Aí aqui, nesse bloco, você vai puxar para cá. Aí aqui, você vai colocar esse aqui, repetidor de redstone. Você vai colocar aqui, não, é um repetidor. Aqui, peraí. Comparador de redstone, eu me enganei. Aí você aciona isso aqui, vai colocar uma alavanca e vai acionar, ok? Aí depois disso, você vem aqui dentro de sua casa, é muito facinho. Aí fica assim. Você vai colocar um injetor, qualquer tipo de injetor que você quiser. Eu vou colocar esse injetor aqui, ok, vai ficar assim. Esse barulho. Aí o que você faz? Você vai colocar aqui dentro. Ou você tem que deixar no pacífico, tá, gente? Você vai colocar lá em opções.
vai tirar do normal e vou colocar em pacífico, pra ficar assim, ó. Mas antes... Ai, tá jogando tudo. Aí você vai colocar uma alavanca aqui, vai desativar, vai fazer parar de fazer barulho. Você vai colocar aqui os ovos de zumbi. Você coloca qualquer tipo. Você pode colocar qualquer tipo. Se for de... Você tem que ser de mob, ok? Nossa, quanto ovo aqui, deixa eu ver. Você tem que colocar qualquer tipo de mob, mas tem que deixar no pacífico, tá legal? Você vai lá em opções, aí você tira do normal e coloca no pacífico, ok? Aí depois disso, você vem aqui e vai pegar uma moldura. Aí vai agachar, colocar a moldura, pegar uma porta de ferro pra ficar bonito pra decoração e vai colocar, deixar ela deitar, ok? Não vai deixar assim no pé. Aí o que você faz? Aí você aciona. Oxê, você tá lançando ovo. Ai, injetou errado, galera. Não botem esse injetor, pelo amor de Deus. Não coloca sempre isso aqui, ó. Bonitinho. Isso aqui. Coloca esse injetor aqui bonitinho. Aí você coloca aqui tocha. Vou colocar isso aqui. Todos os ovos. Um montão de ovos. Eu vou colocar aqui, ó. Aí assim que você colocar todos os ovos, você vai fazer a mesma coisa que eu te falei lá. Porque eu esqueci que esse aqui era o pistão errado. Aí você vai colocar assim. Colocar a porta de ferro, como eu falei pra vocês. Que vai virar. Ok. Vai acionar. Olha que delícia, vai sair um ar-condicionado prontinho, feitinho. E pra ninguém ver sua ligação aqui, você tem que deixar a alavanca ativada. Aí você pode cobrir aqui, só que não pode colocar em cima da radiação, senão você não pode tirar a radiação para tudo, ok? Bom, aí aqui eu vou ensinar como fazer a geladeira. Agora, pronto, vamos ensinar aqui também. Vamos lá, eu vou destruir tudo isso aqui para vocês verem também. É muito fácil mesmo. Vocês também podem cobrir porque não vai mostrar muito, só esse fio aqui de redstone vai ficar bem maluco. Aí você pode fazer assim. Vai colocar 2 blocos e onde você quiser a opção, você coloca assim, ó. E coloca alguns frascos. Depois disso, você vai colocar um alçapão, não, uma laje. Qualquer bloco que vocês quiserem, uma moldura, com qualquer coisa. Vai fazer um fio ligado do pistão, vai fazer assim, onde você quiser, assim, na frente da geladeira, qualquer lugar, você coloca. Aqui eu coloco na mira, aqui, ó, pra ficar bonitinho. Você coloca aqui na mira, pra ficar bonito. Aí eu coloco aqui na mira, aí aqui na outra mira, eu coloco também. Aí aqui, eu puxo o fio, redstone, vou puxando, viro aqui a curva, viro e viro aqui e encaixo nesse aqui. Aí se eu ligar esse aqui, vai sair 2, aí vai ficar bem fera. Aí é só você cobrir que sua geladeira tá pronta, é muito fácil. Só vocês inventarem aí, ó, fazer assim, puxar 2 blocos pra frente, assim, você coloca aqui. 2 blocos aqui, lá no fundo do seu aparelho, né, claro, 2 blocos. Depois coloca pistão, injetor, depois do injetor você coloca os bebidas dentro do injetor. E na frente do injetor você coloca vidro, essas coisas assim, esses blocos assim, e algumas molduras para ficar bonito. Depois disso você vai tampar isso aqui para ficar bonito, para não ver esse fio. Aí você puxa o fio do injetor para frente dele, né? E pra alavanca. Olha que fera, vai sair ali muito ferinha mesmo. Se quiser só pegar uma, vai pegar uma. Aqui, ó, cadê a outra? A outra tá ali, tá vendo? É muito fera. Aí se você quiser devolver, você faz assim, ó.
Você não vai conseguir devolver, você vai estar na sobrevivência. Se você quiser colocar na sobrevivência, ok? Bom, aí vai ficar assim muito fera mesmo essa geladeira. E também tem uma coisa. Se você colocar duas rosas aqui, qualquer rosa que for da grande, ok? Tem que ser da grande, senão não vai. E pegar farinha de ovo. Se você continuar batendo, olha o que vai sair, minha filha. Olha, olha. Vai sair rosas infinitas, é muito fera. Olha pra isso, quanta rosa. Você pode ter rosas infinitas, assim, que você bater no esqueleto. Olha pra isso. Não para de brotar rosas, ok? E também você pode colocar nessa flor também, aqui, ó. Se vocês notarem, também pode colocar nessa flor que vai multiplicar. E também você pode colocar nessa flor aqui, ó, que também multiplica, ok? Mas nessas florzinhas aqui, ó, vamos ver se nessas flores pequenas dá. Não, só multiplica mesmo. Aí, ó, fica nascendo tudo em volta, tá vendo que bonitinho? Se você quiser aqui um canteiro de rosa, aí, ó, apenas uma rosa, você só bate na rosa, ó quanta rosa sai. Muito fera. Vamos ver se nessa planta aqui, nessa planta aqui, que eu acho que vai ser... Não, só nasce flores mesmo, é muito fera. Você tem que colocar qualquer tipo de flor e bater como inimigo, vai ser só flores, é muito fera. E também quem não viu o vídeo do fogão, vai estar aí no canal pra vocês verem, ok? E bom, galera, se vocês tenham gostado disso, se você gostou do seu like, favorito, comente nas redes sociais. E até pro vídeo, tchau, tchau, galerinha.